Jornal Sertanejo na TV. Hoje tá bom, hein? Hoje tá. E vai ficar melhor ainda, porque nós vamos trazer agora uma dupla que é um trio. Roberto e Meirinho e Biro Biro Show! Tô no meio, a família enche o saco, que eu gasto meu dinheiro, não tenho trabalho fixo, e eu sou um biscateiro, gosto de viver a vida, é verdade, se eu não nego, o pior se eu gastasse meu dinheiro com remédio. Deixa falar, deixa falar, deixa falar, deixa falar, a língua deles não vai me fazer mudar. Deixa falar, deixa falar, a língua deles não vai me fazer mudar. Comigo é pai, pum, é pai, pum, é pai, pum. Comigo é pai, pum, é pai, pum, é pai, pum. Comigo é pai, pum, é pai, pum, é pai, pum. Comigo é pai, pum, é pai, pum, é pai, pum. Onde tem gente alegre e bonita eu tô no meio. A família enche o saco que eu gasto meu dinheiro. Não tenho trabalho fixo e eu sou um biscateiro. Gosto de viver a vida, é verdade, se eu não nego. O pior se eu gastasse meu dinheiro com remédio. Deixa falar, deixa falar, deixa falar, deixa falar. A língua deles não vai me fazer mudar. Deixa falar, deixa falar. A língua deles não vai me fazer mudar. Comigo é pai, pum, é pai, pum, é pai, pum. Comigo é pai, pum, é pai, pum, é pai, pum. Comigo é pai, pum, é pai, pum, é pai, pum. Comigo é pai, pum, é pai, pum, é pai, pum. Beleza, menino. Meninos. Aonde vocês tiram essa vitalidade? Né? A juventude. É, a juventude. Saudade de vocês. Rapaz, mas olha. Bom demais estar aqui. Sempre. Vocês fazem falta no programa, viu? Maravilha. É? Pela, por nós, vocês estão toda semana. E pelo público, tenho certeza também. Eu tô pensando. Tanto é que vocês vão cantar mais uma. Roberto e Meirinho, Biro Biro Show, pra vocês aí. Jornal Sertanejo na TV. Um programa feito pra vocês. É paixão. Ela chegou assim, de onde veio não sei, com carinho nas mãos, abriu meu coração, entrou dentro de mim, me amarrou com um beijo,
me deixou de castigo. Nada pude fazer para me defender do seu doce perigo. Se ela me soltar agora, eu não vou querer. Não quero mais liberdade, não quero sofrer. Não quero portas abertas, não quero. Seu prisioneiro pro resto da vida. Me amarrou com um beijo, me deixou de castigo. Nada pude fazer para me defender do seu doce perigo. Se ela me soltar agora, eu não vou querer. Não quero mais liberdade, não quero sofrer. Abertas, não quero saída. Quero ser seu prisioneiro pro resto da vida. Se ela me soltar agora, eu não vou querer. Não quero mais liberdade, não quero. Seu prisioneiro pro resto da vida. Ê, modão, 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 modão. Parabéns, gente, parabéns. Obrigado, Nino, obrigado. Parabéns por esse trabalho maravilhoso de vocês. Obrigado. Parabéns pelo disco. Olha, e vocês estão resgatando uma coisa que vocês nunca deixaram na realidade. É de fazer a verdadeira música sertaneja. Isso é muito bonito. E é isso, e é sucesso de vocês. Isso mesmo. É isso a aí. Gente sempre procurou fazer um pouquinho de cada coisa, né, Nilway? Desde a primeira formação de Roberto e Meirinho, que era com meu irmão, agora com meu sobrinho, e agora o Birubiru com a gente também. Esse projeto sensacional, graças a Deus, que está nos dando assim muitas aberturas e alegrias também por todo o Brasil. Eu quero agradecer de coração a todos os radialistas, programadores de todo o Brasil, que está dando uma força para a gente aí. Isso é muito importante, né? É, mas a alegria não é dada a vocês, não. Vocês é que estão dando alegria a nós. Tá? Obrigado. Pode ter certeza. E agora vamos tomar um cafezinho. Vamos tomar um café. Vamos tomar um cafezinho? Vamos. Jornal Sertanejo, vamos tomar um cafezinho. Voltamos já, já. E hoje, sem Mazé. Meu Deus, sem Mazé. O programa está uma delícia. Oi, pessoal. Aqui é Vanusa. Eu também estou no Jornal Sertanejo na TV. Beijo.